Vamos lá, pergunta interessante, hein? Filhos de criação enteados também possuem direito, professor Júlio? Então, eu quero trazer a resposta para você com muito carinho aqui. As perguntas bem focadas no direito de família hoje, hein? Legal. O falecido pode deixar parte de seus bens em testamento para enteado, sim. Outras pessoas vistas e tratadas como filhos, né? Caso não exista testamento ou se os enteados, né, ou filhos de criação desejam obter o direito como herdeiros, existem duas possibilidades. Antes do falecimento, ainda em vida, é possível emitir o registro público de filiação sócio-afetiva em um cartório de registro civil. Então, é possível a sócio-afetividade de forma extrajudicial, vamos dizer assim. Após o falecimento, o direito só pode ser obtido por meio de uma ação judicial, tá? Então, ponto importante também, tá bom? Legal, parabéns pela pergunta, resposta dada, até a próxima.